Olá pessoal, bem-vindos a mais uma vez aqui no canal e desta feita vamos falar aqui do novo jogo de Hideo Kojima, o novo jogo chamado Death Stranding, e então vamos falar dele e o que é que ele nos trouxe neste magnífico jogo feito pelo Kojima Productions, o primeiro, feito pela produtora e criada por ele e fundada por ele, o primeiro jogo dele, neste caso, o Kojima, neste caso, sim, a Konami. É uma coisa rara, uma visão rara, que nós sempre nos adaptámos a Kojima com a Konami, principalmente a série Metal Gear, Zone the Enders, também quem conhece, e etc. Mas principalmente a série Metal Gear Solid. E então o que é que vamos falar aqui de Death Stranding? Death Stranding é um jogo que não é para qualquer um, quem for jogar, tem que conseguir interpretar a visão do Kojima, interpretar também o que é o tipo de jogo. Não é um jogo que vai agradar toda a gente, pode, como está a acontecer, de deixar opiniões mistas ambas as partes, pessoal que gosta, pessoal que não gosta, mas o fato da realidade é o que importa, é vocês gostarem, e eu também estou a transmitir também gostar. O que eu estou a achar do jogo é simplesmente brutal, o início, com os magníficos gráficos, do melhor que já vi numa consola atual, não só para as expressões faciais das personagens, mas também pelo ambiente que existe em si. Para já o jogo não é um mundo aberto em que para já não encontrei assim grande atividade no mundo, mas consegue-se ver as magníficas paisagens e etc. E depois o que impacta mesmo é a história. Logo no início começámos com o Sam Bridges logo a entrar ali com a sua moto, depois tem ali um acidente quando conhece a Fragile, praticamente acho que quase que bate nela, etc. Eles são tipo um... humanos, mas humanos conseguem detectar os IPs, ou neste caso os BTs, consegue detectar os monstros, neste caso os monstros, vou-te dedicar os monstros porque é a parte onde é que vou já falar de survival horror que existe no jogo, que me faz lembrar muito Silent Hill, e que acho brutal, que mete essa vibe, nós conseguirmos ultrapassá-los e ver porque é que este mundo ficou assim, é o que está mesmo a focar em continuar a jogar. E então logo aí nós começamos por a ficar sem a moto cai por uma ribanceira abaixo e depois nós vamos apanhar todo o conteúdo que nós perdemos. Ao acontecer isso, nós entramos dentro de uma cavernazita lá para esconder da chuva, porque aqui a chuva, conforme vai caindo, se tocar em organismos vivos e etc, vão envelhecendo muito rápido e então acabam por morrer e etc. Também acabamos por saber porque cada pessoa que morra neste mundo pode criar uma cratera onde atraia mais estes monstros, têm que ser cremados, temos que levá-los para ser cremados. Logo no início nós acontece logo essa cena, não quero muito spoiler, também é logo o início, não tem nada a ver. O que nós vimos nos trailers passa-se exatamente logo no início do jogo, e eu quero-me aprofundar mais depois conforme vou jogando. O sistema de levarmos as encomendas e etc é espetacular, faz com que o jogo também seja mais... não é aquele tipo, nós vamos ao ponto A e ao ponto B, mas não fazes nada durante essa caminhada. Temos que controlar o peso, temos que controlar se ele está a desequilibrar para um lado, se está a desequilibrar para o outro, ajuda muito na interação também no ambiente. E depois... temos também a cena de correr e etc, e por aí fora, jump e etc. Opa, faz-me lembrar muito Legend of Zelda Breath of the Wild, quase que podemos escalar tudo, entre aspas, prontos, mas Legend of Zelda Breath of the Wild, porque é diferente a temática, não é? Mas neste caso aqui nós podemos ter ladders, podemos ter cordas, escadas e etc, podemos atravessar alguns terrenos com dificuldades. A fluidez da personagem nas mecânicas, para já, estão brutais. E atenção, estou a jogar numa PlayStation 4 Pro, não sei como é que está numa PlayStation normal, mas é bué de fluido o jogo, é muito fluido, não tem travagens, não tem perda de frames, para já, que eu tenho encontrado.
O mundo em si é interessante, é brutalíssimo como uma pessoa entrar num ambiente. Saber mais sobre as personagens, também aparece o Guilherme Del Toro, que é o Deadman. Depois temos logo uma cena espetacular que me faz lembrar a Silent Hill, aquelas cenas brutalíssimas logo ali no início, quando nós vamos entregar um cadáver para cremação, logo em cima de um tipo de um jeep, que pronto, leva em cima mais um bocadinho que ao normal. Vamos levar as personagens que estão lá connosco, que também vamos ajudar lá, da Bridges, uma empresa da Bridges. Vamos lá, vamos levar essa pessoa para cremar. Acontece lá um acidente, conhece a ver os BTs e só o ambiente aí, etc., faz-me lembrar muito Survival Horror e está a juntar ao útil ao agradável. Sam! Posso, entre aspas, mais lá para a frente, descobrir algum pormenor que não goste. Para já, o que eu estou a achar do jogo é brutalíssimo, a história é muito cativante, faz com que uma pessoa queira progredir bastante no jogo, e também não só. Para já, a parte de gameplay não posso falar muito nem aprofundar muito, porque ainda estou a jogar e quero ver se mais lá para a frente eu consigo coisa para depois fazer a análise. Uma coisa que é interessante, o sistema online é brutalíssimo. Como eu vou estar aqui, interagir com o Igor, em que ele deixou lá uma escada e uma corda e ajudou-me a subir para eu levar para a cremação. Depois vocês verem, não quero deixar spoilers porque o jogo ainda está a sair. Levar uma pessoa para ser cremada, para não criar uma cratera. E então fui lá e então aí com a ajuda da interação, é brutalíssimo, está brutal. Nós podemos dar gostos àquilo que o pessoal nos deixou, se foi útil ou se não foi. Essa interação é brutalíssima, faz-me lembrar muito de Demon's Souls e de Dark Souls e estou a adorar. Outra coisa, é top notch as vozes das personagens. Eu estou a jogar em inglês com legendas em português. Eu ainda não tive a oportunidade de jogar a falar com áudio em português, mas estou a jogar em inglês e estou a adorar. O jogo não é complicado, se vocês estiverem com atenção absoluta ao jogo, vocês vão entender que é tipo um sci-fi Survival Horror, pá, como é que eu ia dizer, que são suplementos subnaturais. Isso faz-me a mim querer jogar mais, porque eu adoro esses elementos, mas isso sou eu. Deixem aí em baixo na descrição a vossa opinião
E eu, opa, não vou dar uma nota, mas recomendo que vocês deem uma olhadela, espreitem e joguem e deem uma oportunidade ao jogo, porque é algo diferente que tem saído na atualidade e faz com que seja uma loubada de ar fresco neste mundo em quase tudo repetitivo. Está bem que uma pessoa tem que ir para o ponto A e o ponto B, mas todos os jogos são assim, seja RPG, seja hack and slash, etc. É sempre do A a ponto V, de B a sempre ponto C. Mas uma coisa que tenho de fundamentar, de falar também, é que, opá, muita gente critica o jogo porque parece um vídeo interativo. Atenção, vocês estão no início, têm que perceber a história, que têm que incluir a história, têm que perceber porque é que vocês estão ali. E num RPG acontece o mesmo. As cutscenes são iguais. Vocês têm muito para perceber o que é que está ali e o que é que faz com um RPG uma pessoa que siga para a frente e vá avançar no jogo. É simplesmente a história. E a gameplay também vem bem, porque vocês podem ver isso já para RPGs, por exemplo, tem muita história e depois vem a gameplay. E depois a gameplay é de ponto A, ponto B e ponto C, e etc. Sempre quase sempre as mesmas missions e etc. Mesmo quase as mesmas coisas. E não se pode criticar um jogo por causa disso, por ser repetitivo, etc. Porque praticamente os jogos são quase todos repetitivos e quase tudo a mesma coisa. Daqui é tudo, Kappa Games Off. Foi Manel, espero que tenham gostado das primeiras impressões aqui no canal Kappa Games. Muito obrigado por assistirem, agradeço imenso. Não se esqueçam, comentem, deem um like e subscrevam no canal, caso gostem, claro. Muito obrigado mesmo. Arigato yamasu a toda a gente. Fui, até amanhã. Pessoal, aqui é Kappa Games. Se gostarem aqui do canal Kappa Games, não se esqueçam de subscrever e vejam mais vídeos aqui, séries no canal Kappa Games. E Kappa Games Off, my friends! Fui!